Prefeito Edson Viriato. Prefeito Edson Viriato, 150 dias de governo. Eu já entrevistei o prefeito Antônio Filho, entrevistei o prefeito de Assaré e agora estou lhe entrevistando. Como é que realmente está as suas ações, porque a gente sabe das dificuldades que você encontrou. Você já relatou aqui essas dificuldades, né? Inclusive problemas deixados na gestão passada, você já citou aqui. Com todas essas dificuldades, quais foram as ações já implantadas? Eu já vou direto perguntando, no município de Potengi, na sua gestão, nesses 150 dias. Pronto, Jocélio. Primeiramente, boa tarde a você e a todos os ouvintes, né? Do programa Fique Sabendo. E assim, a gente sabe da importância que tem esse programa e das localidades, né, que recebem essas informações, inclusive o nosso Potengi. Eu quero também já dar uma boa tarde a todos os potengienses que com certeza estão aí na sintonia da sua programação e aos que estão também nos ouvindo através das redes sociais. Jocélio, muito se tem feito, né, esforço, boa vontade e muita fé para que as coisas possam dar certo e vem dando certo. A gente vem reorganizando a casa, reorganizando toda a administração. Algumas ações, naturalmente, vêm sendo realizadas, aquelas ações para que a gente possa manter, né, toda a estrutura funcionando e que o povo possa ter acesso aos serviços públicos, como limpeza pública, né, que é constante nas vilas. E por ser inverno, Jocélio, é muito difícil de dar de conta dessa demanda que é grandiosa com relação à limpeza de postos de saúde, escolas, ruas, né? Também com relação à questão da limpeza pública, né? Aos poucos a gente vem conseguindo fluir tudo isso. Agora, Jocélio, dentro dos 150 dias, já nas próximas semanas, e acredito que já até utilizo o seu programa para que a gente possa já anunciar muitas ações que iremos conseguir realizar no decorrer deste ano. Eu estou em Fortaleza, naturalmente vim em uma agência institucional. Tá? Hoje estive com o Nelson Martins, da Casa Civil, estive com o deputado federal e o Divan, tá certo? E junto a isso a gente já vem conseguindo destravar e também já, né, inserir dentro da nossa gestão recursos para que a gente possa, né, melhorar e trazer qualidade de vida à nossa população. Hoje a nossa vinda em Fortaleza, ontem tivemos em uma agenda com deputados, hoje com a Casa Civil, saí agora do Palácio da Abolição, amanhã estou com outra agenda com deputados para que a gente possa, de fato, levar recursos ao nosso município e começar a anunciar grandes investimentos. Só para você ter uma ideia, já para os próximos meses, nós temos projeto de abastecimento de água que vamos iniciar no nosso município, que vai beneficiar muitas comunidades da zona rural. Iremos também iniciar na próxima semana a construção, né, de uma praça também no nosso município. Também, claro, né, a questão do asfalto, que iremos também já a partir da próxima, eu acho que o mais tardar, o mês que entra, a gente já vai estar, né, com uma demanda muito boa de asfalto no nosso município. Então as coisas estão acontecendo, as coisas estão fluindo. É claro que para a gente anunciar, já assinar a ordem de serviço dessas ações, tem toda essa burocracia, né, José, que você entende também, acho que a nossa população também entende essas burocracias que o sistema impõe, tá certo? E que todas essas ações, José, vão chegar, não só essa, como outras também, como de fato já tem um anunciado, não de forma tão pública, né, mas no dia a dia, junto às comunidades, porque aí aos poucos a gente vem voltando para as comunidades, nós estamos conseguindo, José, alguns transportes, né, aos nossos postos de saúde, nós estamos conseguindo recursos que aí, né, através do deputado federal e de Ivan, né, nós estamos aí conseguindo recursos para equipar unidade mista de saúde, postos de saúde do nosso município. Então as coisas estão funcionando de forma lenta, mas as coisas vão chegar, tá certo? A gente tem saúde como prioridade e no momento desse, igual nós estamos vivendo, que é pandemia, né, se tem que buscar mais investimento ainda. Então, o momento é importante, esse momento agora, que a gente se reúne com deputados, com secretários do Estado, tá certo? Para trazer recursos ao nosso município e fazer com que a nossa população realmente possa. Fique
Fique sabendo de tudo com Jocélio Leite.